Oi, gente, como é que vocês estão? Estamos aqui para mais uma aula de exercícios de ciência dos materiais. Hoje a gente vai ver como alguns fatores influenciam na difusão, considerando a primeira lei de Fick, o estado estacionário. Vamos lá, então? Bom, eu sou o Júlio Altoé, esse é o Explica Professor. E antes de começar esse exercício, eu gostaria de pedir para você deixar já um like nesse vídeo, se você já acompanha o canal. Se você não acompanha, também deixa o like, eu tenho certeza que você vai gostar bastante. A gente tem bastante vídeo e uma playlist completa. Vamos lá para ver aqui o exercício. Ele começa pedindo o seguinte: cite os valores, os coeficientes de difusão para a interdifusão de carbono, tanto no ferro alfa, CCC, quanto no ferro gama, CFC, a 900 graus Celsius. Qual é maior? Explique por que esse é o caso. Bom, aqui a gente tem uma tabelinha que ela me dá as minhas espécies que estão em difusão, né? Aqui eu estou trabalhando com o ferro, né? E o carbono, e ele quer saber o carbono no ferro alfa e no ferro gama. Aqui eu tenho o meu D0. O meu D0 é a minha difusividade pré-exponencial ou minha difusividade intrínseca para aquele sistema, que ele não considera a temperatura. E para eu determinar a 900 graus Celsius, eu tenho que fazer alguma continha. Eu sei que a minha difusividade ele vai ser o meu D0 vezes exponencial do meu QD, que é a minha energia de ativação, dividido pelo RT. O meu QD, para esse sisteminha aqui, ó, para o alfa, ele é 80 kilojoules por mol, né, gente? Isso aqui ele vai te dar na questão, tá? Eu não coloquei aqui, porém, isso já é dado na questão. E o meu QD para o meu carbono no ferro gama, ele é 148 kilojoules por mol. Então, para eu determinar quem é a minha difusividade, tanto de alfa quanto em gama, eu vou ter que substituir tanto o meu valor de D0 quanto o meu valor de D0 de alfa, quanto o meu valor de D0 de gama. Quando eu substituo aqui, coloco o meu valor de Q e coloco também a minha temperatura, lembrando que tem que estar sempre em Kelvin, né, para eu depois ir cortando esse Kelvin aqui, vai cortar com esse Kelvin, esse mol vai cortar com esse mol, e por aí vai. Esse joule aqui, ó, corta com esse joule, eu vou ter depois a minha difusividade em metro quadrado por segundo, igual à minha difusividade intrínseca. Eu vou achar aqui para o meu de alfa 1,69 vezes 10 a menos 10. E para o meu D gama, 5,86 vezes 10 a menos 12. E ele pergunta quem é maior, né? Eu já fiz a conta aqui, eu sei que esse valor aqui, né, o meu D de alfa, ele vai ser maior que o meu D de gama. Por quê? Porque, pô, tem duas ordens de grandeza maior que esse aqui. E então, por que que um é maior que o outro? O meu D para difusão de carbono no meu ferro alfa, que é CCC, é maior. E o motivo é que o fator de empacotamento atômico é menor do que o ferro gama CFC. Vocês lembram que o fator de empacotamento do meu CFC é 0,74. O fator de empacotamento do meu CC é 0,68. O que isso significa? Significa que na minha estrutura cristalina CCC eu tenho mais espaço vazio do que na minha estrutura cristalina CFC. Então, eu vou ter mais facilidade de difundir um carbono, que é uma estrutura pequena, por entre os interstícios da minha estrutura cristalina, naquele que é menos empacotado, que tem mais espaço vazio. Na minha segunda questão, ele, ó, usando os dados da tabela abaixo, calcule o valor de D para a difusão do zinco no cobre a 650 graus Celsius. Ele me deu a temperatura e ele quer saber o D. Eu sei que o meu D ele vai ser o meu D0 vezes o exponencial do meu QD dividido pelo RT. Isso aqui, gente, é bem indireto, né? Eu vou ver aqui, ele me perguntou o zinco no cobre. O zinco no cobre é essa linhazinha aqui. Essa linhazinha aqui, eu sei que o meu D0 é igual a 2,4 vezes 10 a menos 5 metros ao quadrado por segundo. O meu QD é 189 kilojoule por mol, né? Isso aqui também é dado no enunciado, só não está aqui para vocês. Isso aqui, você nunca tem que gravar esse valor de QD. E então, só substituindo o valor, bem direto essa questão, não tem muito segredo. Eu tenho aqui o meu valor de D0 na tabela, eu tenho aqui o meu valor de R, que é um valor tabelado, eu tenho aqui a minha temperatura, que eu vou ter que adicionar 273 cos do Kelvin, e vou achar o meu valor de D para aquela temperatura, que é 4,8 vezes 10 a menos 16 metro ao quadrado por segundo. Na nossa questão 3, ele pede o seguinte, né, em que temperatura o coeficiente de difusão para a difusão de cobre em níquel, ou seja, eu quero saber cobre em níquel, terá um valor de 6,5 vezes 10 a menos 17 metro ao quadrado por segundo. Ele quer saber
qual a temperatura eu vou ter um valor de difusão de 6,5 vezes 10 a menos 17. Ele falou para eu usar os dados da tabela abaixo. Eu tenho aqui a minha mesma equação de D. Eu tenho aqui o meu D0, que é um valor tabelado. Eu tenho aqui o meu QD, que é um valor tabelado. Eu tenho o meu valor de R, que é uma constante. E ele me deu o meu valor de D. Então, eu quero saber aqui quem é o meu T. Para eu saber quem é o meu T, eu tenho que isolar o T. Eu aplicando a propriedade de logaritmo neperiano aqui, eu vou ter que o meu ln de d, esse d vai vir para cá, né, dividindo, vai ser d sobre d0. E quando eu aplico o log aqui, eu vou ter que o meu menos qd sobre rt vai ser igual a ln de d menos ln de d0. Esse ln de d menos ln de d0, ele estava aqui e a minha temperatura estava aqui. Então eu peguei e joguei minha temperatura para cá e joguei o meu ln para cá, que é onde ele estava antes. Aqui, agora que eu já tenho uma expressão para representar, eu já tenho, é só eu substituir valor. Quem, eu já estou aqui, eu estou trabalhando quem? Cobre e níquel. Cobre e níquel é essa linha aqui. Quem que vai ser o meu QD? O meu QD vai ser 256 kJ por mol, ou 256 mil joules por mol. O meu R é uma constante. O meu D, ele me deu, que era o meu D, né? Ele queria saber exatamente para esse D. E eu tenho o meu D0, porque o meu D0 também é um valor aqui que está tabelado. Só vou precisar de responder tudo isso, resolver, né? E eu vou achar um valor em Kelvin. Eu vou pegar menos 273 e vou descobrir o meu valor em graus Celsius. A nossa questão 4 agora, ele fala que a energia pré-exponencial, ou seja, o meu D0, energia pré-exponencial, e de ativação, e a energia de ativação, ou seja, o meu QD, do ferro no cobalto são 1,1 vezes 10 a menos 5 metro quadrado por segundo e 253.300 joule por mol. Ou seja, ele está falando que o meu D0 é isso aqui e o meu QD é isso aqui, para aquele sistema ali que eu estou trabalhando, que é o ferro no cobalto. Em que temperatura o coeficiente de fusão terá um valor de 2,1 vezes 10 a menos 14 metro quadrado por segundo? Ele me deu o valor de D e ele quer saber o T. A gente vai usar com a mesma equação que a gente teve na questão anterior. Eu vou rearranjar essa questão, essa equação aqui para chegar até essa equação aqui em função de t. Todos esses valores aqui eu já possuo, então é só eu substituir na minha equação aqui, ó. Esse aqui é o meu valor de QD, que ele me deu, 253 mil. Esse aqui é o meu valor de R, esse aqui é o meu valor de D, e esse aqui é o meu valor de D0. Resolvendo isso aqui, eu vou achar 1518 Kelvin, 1518 graus Kelvins, e que é equivalente a 1245 graus Celsius. Agora, na minha questão 5, ele diz o seguinte: a energia de ativação para a difusão do carbono no cromo é 111 mil joules por mol. Ele está me dizendo que o meu QD é 111 mil quilojoule, 111 quilojoule por mol. Calcule o coeficiente de difusão a 1.100 kelvins, dado que a difusão, o meu coeficiente D a 1.400 é 6,25 vezes 10 a menos 11. Ou seja, ele me deu o meu valor de D para uma temperatura de 1.400 kelvins. Ele falou que a 1.400 Kelvin, D tem esse valor aqui. E ele quer saber a 1.100 qual que vai ser o meu coeficiente de difusão. Então, gente, o que que eu tenho que fazer aqui? Eu tenho aqui a minha equaçãozinha da difusividade. Ele me deu o meu valor D para uma temperatura T. Ele também me deu quem é o meu QD, que também é uma constante. Ele quer saber quanto que é para uma outra temperatura. Para isso, eu tenho que saber quem é meu D0. Então, eu vou rearranjar essa equação aqui para eu colocar o meu D0 isolado. Então, quem vai ser o meu D0? Passando esse exponencial para cá, o meu D0 vai ser exatamente D exponencial de QD sobre RT. Ah, Júlio, não mudou nada? Mudou sim, ó. Aqui era negativo, aqui está positivo, porque quando eu jogo aqui um exponencial dividido, eu inverto o sinal. Então, substituindo os valores aqui, meu D0 vai ser quem? Vai ser o meu valor de D para aquela temperatura que ele me deu aqui, ó. E multiplicando aqui o exponencial do meu QD, que ele também me deu, dividido pelo R, e a temperatura, 1.400 Kelvin. Eu vou achar aqui um valor de 8,7 vezes 10 a menos 7 metro quadrado. Esse aqui é o meu valor de D0. Eu sabendo o meu D0, eu posso chegar aqui novamente na minha equação de D, né? E vou descobrir quem que vai ser o meu D, considerando o D0 que eu acabei de calcular e considerando a temperatura que eu estava querendo saber antes, né? Que é 1.100 Kelvins. Substituindo os valores aqui, ó, o meu D0 está aqui, o meu QD continua o mesmo, o meu R
É constante e mudou minha temperatura. Eu vou achar que é 4,6 vezes 10 a menos 12. É até legal aqui a gente comparar a difusividade de um com o outro. Ali está mais ou menos uma ordem de grandeza menor. Ó, olha, esse aqui é 10 a menos 12, enquanto o meu outro é 6,25 vezes 10 a menos 11. Esse aí, ele é maior do que o outro. Por quê? Por reduzir a temperatura, eu estou reduzindo a difusividade daquele sistema, do carbono naquele meu material. Bom, nossa questão 6 agora, ele diz o seguinte: os coeficientes de difusão no ferro e no níquel são dados em duas temperaturas, seguindo a tabela abaixo. Ele me deu uma tabelinha aqui e ele me disse que o coeficiente de difusão para essas temperaturas são o seguinte: em 1273 graus Kelvin, eu tenho essa difusividade, e em 1473 eu tenho essa difusividade aqui, né? Obviamente, a difusividade é a maior temperatura. Ela também é mais elevada. Ele pediu primeiro para eu determinar os valores de D0 e a energia de ativação QD. E segundo, ele perguntou qual é a magnitude de D a 1100 graus Celsius, né? Ele quer saber um terceiro, uma outra temperatura aqui que eu estou trabalhando, que aqui no caso é uma temperatura intermediária, como se eu estivesse fazendo mais um ponto aqui. Bom, como que a gente resolve essa questão? A gente vai pegar e vai primeiro derivar aqui essa questão aqui para duas, essa equação para duas outras equações. Eu tenho dois pontos aqui, dois dados, então eu posso pegar e fazer um sistema. Se eu pegar e aplicar minha propriedade de logaritmo aqui, eu vou chamar esse aqui de 1 e chamar esse aqui de 2. Sendo esse aqui 1 e esse aqui o 2, eu vou ter duas equações, uma para cada ponto desse aqui. Então, quando eu aplico o meu logaritmo aqui, para um, para o meu ponto 1, quem que vai ser o meu D1 aqui, né? Já que eu estou trabalhando com uma. Aqui eu tenho um D1 e uma temperatura 1. O meu QD é constante. O meu R é constante. O meu D0 é constante. Então eu consigo fazer um sisteminha aqui rapidinho. Vamos lá. O meu ln de D1, aplicando propriedade de logaritmo aqui, ele vai ser ln de D1, que vai ser igual a ln de D0, menos QD sobre 1, QD sobre R sobre T1. Porque aqui eu tenho minha variável D1 e aqui eu tenho minha variável T1. Resto tudo constante. Propriedade de logaritmo, né? A gente sabe que eu tiro meio que corto meu exponencial aqui e aplico o logaritmo nos termos que não tinham exponenciais. A mesma coisa acontece para o meu ln de D2. A mesma coisa, né? Aqui eu vou ter agora duas equações e duas incógnitas, que são QD, que é a minha constante, e o meu D0. Por quê? Porque eu sei quem é o meu valor de D1, eu sei quem é o meu valor de T1, sei quem é o meu valor de D2, sei quem é o meu valor de T2. Eu quero saber quem é o meu QD. Então, eu vou pegar e vou isolar o meu ln de D0. Eu vou pegar aqui, ó, e vou passar esse menos QD para cá. Ele vai se tornar mais QD sobre RT. E eu vou pegar esse ln de D0 e vou jogar aqui nessa equação. Isso aqui foi exatamente o que eu fiz aqui, ó. Então, quem vai ser o meu ln de D1 aqui? O meu ln de D1 vai ser igual ao meu ln de D2, né? Mais QD sobre RT2, que é esse termo aqui, ó. Esse termo aqui é exatamente esse termo aqui, menos QD sobre RT1, que era esse termo aqui já. Ó, vou fazer certinho aqui para todos. E esse aqui é esse aqui. Né? Rearranjando isso aqui, ó, eu vou fazer o quê? Eu vou passar o meu ln de D2 para cá e vou pegar um fator comum aqui. O meu fator comum aqui vai ser QD sobre R. Então, o meu ln de D1 menos o meu ln de D2 vai ser QD sobre R, multiplicar 1 sobre T2 menos 1 sobre T1. E isolando aqui o meu QD, esse R vai passar para cá multiplicando. E isso aqui vai passar para cá dividindo. Então, o meu QD vai ser igual a menos R, ln de D1 menos ln de D2. Ah, Júlio, de onde que veio esse negativo aqui? Esse negativo aqui veio exatamente daqui de baixo. Porque aqui, ó, eu tenho 1 sobre T2 menos 1 sobre T1. E aqui eu inverti. Eu coloquei 1 sobre T1 menos 1 sobre T2. E então ele vai ficar negativo mesmo. E eu obtive agora uma expressão para o meu valor de QD. Agora, a gente pode continuar e descobrir de fato quem que é o meu QD. Uma vez que eu tenho o meu valor de QD aqui, ó, a minha equação, esse aqui é a minha equação, eu vou poder substituir meus valores aqui. O meu R eu tenho, o meu valor de D1 eu tenho aqui na minha tabela, ó, esse aqui é o meu valor de D1, o meu valor de D2 eu também tenho, está aqui na tabela,
E eu também tenho meus valores de temperatura. E aqui a gente vê porque eu coloquei já direto o meu valor de T1 menos T2, porque na hora do inverso esse aqui ia dar um valor positivo. E eu achei aqui o meu valor de Q2, que Q2 não, de QD, que é 252.400 joules por mol. Agora que eu tenho o meu valor de QD, agora que eu tenho o meu valor de TD, eu posso responder as perguntas, né? Determine os valores de D0 e energia de ativação de QD. O QD eu já determinei. E o meu D0 vai ser quem? O meu D0 vai ser D1 vezes exponencial de QD sobre RT1. Eu posso pegar qualquer um desses pontos aqui que eu tinha na minha tabelinha para determinar. Eu escolhi o meu ponto D1. D1 eu sei o valor, eu sei a minha temperatura, e agora eu tenho o meu QD. Então o meu D0 vai ser, só resolvendo essa equaçãozinha aqui, vai ser 2,2 vezes 10 a menos 5 metro quadrado por segundo. E, por fim, o meu valor de B, que é a segunda pergunta dele aqui, que ele pergunta qual é a magnitude de D a 1.100, ou seja, eu quero saber um termo intermediário. Eu já tenho aqui o meu valor de D0, que eu acabei de calcular. Eu tenho o meu valor de QD. E eu vou determinar aqui para minha temperatura de 1.100 graus Celsius, que é 1.373 Kelvin. Eu vou achar essa difusividade aqui, que é 5,4 vezes 10 a menos 15, né? É de se esperar que tenha algo aqui que é 10 a menos 15. Por quê? Porque ela é uma difusividade intermediária, então ela tem que estar entre esses dois valores aqui. Bom, gente, vamos agora para o nosso último exercício, que ele fala assim, ó, abaixo é mostrado um gráfico de logaritmo para a base 10 do coeficiente de difusão versus o recíproco da temperatura, né? Aqui eu tenho o meu coeficiente de difusão, né, aumentando para cima, e aqui eu tenho o recíproco da minha temperatura. O recíproco da temperatura aumenta para cá, porém a temperatura ela aumenta para cá. Aqui, ó, a minha temperatura aqui, ela é maior, indo para a esquerda. Determina os valores para a energia de ativação e o pré-exponencial. Ele quer saber o meu QD e também quer saber quem é o meu D0. Isso aqui é uma. A gente vai usar um desenvolvimento que a gente fez na parte teórica dessa aula, que eu recomendo vocês assistirem, inclusive, que é o seguinte: nessa minha equação de D0, quando eu aplico a propriedade de logaritmo e deixo ele aqui em função do meu log de D0 menos QDRT, eu chego nessa equaçãozinha aqui. Essa equação ela é similar a uma equação de uma reta, onde o meu log de D vai ser aqui o meu valor de Y, o meu log de D0 vai ser o meu valor de B, ou seja, é o valor que cruza a reta. Se eu fosse fazer uma extrapolação aqui nessa curva, ela bateria aqui. Esse aqui seria o meu valor de B. E eu vou ter o meu mx. Quem que é o meu x? O meu x é exatamente o meu 1 sobre t. Esse gráfico aqui não é 1 sobre t? Se esse gráfico aqui é 1 sobre t, esse aqui é o meu valor de x, né? Esse aqui é o meu valor de x na equação. Esse aqui é o meu valor de B. Esse aqui é o meu valor de y. E esse menos qd sobre 2,3r vai ser o meu valor de m. Quem que é o meu valor de m? Meu m é exatamente o meu slope. Quem que é meu slope? Aqui é o meu coeficiente, meu ângulo de inclinação, que vai ser exatamente o meu delta y sobre o meu delta x. Então, nesse caso aqui, quem que é meu delta y? Meu delta y é a variação do log de d, e o meu delta x é a variação do recíproco da temperatura, que é 1 sobre t. E esse slope, que é o meu m, ele vai ser exatamente o meu log de D1, uma difusividade 1 aqui, menos o meu log de D2, que é minha difusividade 2, dividido pelo 1 sobre T1, que é a minha temperatura 1 aqui, meu 1 sobre T1 aqui, dividido menos o meu 1 sobre T2, que é minha temperatura 2. Então, gente, dito isso, a gente vai pegar aqui e vai botar alguns valores, né? Eu vou pegar nesse gráfico aqui que eu tinha feito, vou fazer umas linhas aqui em duas temperaturas, 0,6, 0,65. Vou achar quem é a minha difusividade aqui nesse gráfico. Aqui vai ser o meu D1 e aqui o meu 1 sobre T1, né? Que é esse valor aqui de baixo, 0,6, né? Aqui lembrando que está 1.000 sobre Kelvin, né? Então eu tenho que depois botar o 10 a menos 3. E aqui eu tenho o meu D2 e o meu 1 sobre T2. Jogando aqui na minha equaçãozinha, né, que é o meu slope, se isso aqui é o meu slope, e o meu slope é exatamente esse termo todo aqui, ó, quem que vai ser meu slope? Meu m vai ser igual a menos QD sobre 2,3R.
Então, meu QD, que é menos 2,3 RM, se eu isolar aqui o meu QD, ó, esse 2,3 vai vir para cá. Deixa eu botar de outra cor. Esse 2,3 vai vir para cá. Então, o meu QD vai ser menos 2,3 RM, que é o meu slope. E quem que é meu slope? Esse aqui é meu slope. Eu vou pegar esse loop aqui e vou jogar aqui. E o meu menos 2,3R eu tive da equação. E agora, gente, depois que eu arrumei isso, é só substituir valor. Agora eu vou botar aqui, ó, menos 2,3R, eu sei quem é. O meu D1 eu descobri aqui, ó, eu já sei quem é o meu D1, que é 1, vezes 10 a menos 5. Porém, é o meu log de D1. Ou seja, é na base aqui. Eu vou ter que pegar isso aqui e vou ter que colocar na base 10. 1,2 vezes 10 a menos 15 é igual a 10 elevado a menos 15,6. E aqui a mesma coisa, ó, o meu 2,51 vezes 10 a menos 16 é 10 elevado a menos 14,74. Isso aqui vai estar dividido pelo 1 sobre a temperatura, que são esses valores aqui que eu tinha encontrado, ó, de 0,6 e 0,65 de, né, mil sobre Kelvin. Tenho que botar esse 10 a menos 3 só para colocar no mesmo padrão de medida. No final das contas, eu vou achar aqui que o meu QD é 329 mil joules por mol. E eu descobrindo agora quem é o meu QD, é fácil descobrir quem é o meu D0. O meu D0 vai ser igual ao D exponencial de menos QD, né? Lembrando que eu peguei aqui, ó, dessa equação, eu tô querendo saber o meu D0. Eu peguei e joguei esse exponencial para cá, né, mudando o sinal, ele tá ficando positivo. Então, o meu D0 vai ser D exponencial de QD sobre RT. Vou substituir valores aqui, meu QD, a minha temperatura em Kelvin, o meu D, que eu acabei de que ele já me deu aqui na minha equação, já que eu estou trabalhando em uma das duas temperaturas. Vocês podem estar se perguntando, né? Ah, de onde vem essa temperatura e esse valor aqui? Ó, peguei qualquer ponto do gráfico aqui, ó. Vou pegar aqui, ó, 1 vezes 10 a menos 15, que é o meu valor já do coeficiente de difusão. 1 vezes 10 a menos 15, eu venho aqui e olho quem é o recíproco da temperatura. Sei lá, deu 0,62, alguma coisa, 0,625, 0,62. Isso é 1 sobre T. 1 sobre T vai ser igual a 0,62 vezes 10 a menos 3. Quando eu jogo esse valor para cá e jogo esse valor para cá, eu vou ter que a minha temperatura vai ser 1 sobre esse valor todo aqui. Eu meu 0,62 aqui eu coloquei de exemplo, tá? Aqui tem que. Você pode inclusive pegar um desses dois pontos aqui. E é daí que você calcula a sua temperatura. Aqui vai ser 0,62 e aqui vai ser 10 a 3, porque eu passei esse 10 a 3 multiplicando. Enfim, substituindo o valor, eu vou achar um valor de D0 igual a 3,75 vezes 10 a menos 5 metros ao quadrado por segundo. Eu peguei esse valor, mas você pode pegar tanto esse valor, qualquer valor aqui que você pegar na sua equação, você vai conseguir descobrir quem é o seu D0. Bom, gente, por hoje foi isso. Eu espero que vocês tenham curtido. Lembrem de deixar um curtir aí, um joinha, deixem um comentário caso tenha alguma dúvida. Compartilhe isso com seus amigos que estão fazendo essa disciplina e têm dificuldade nessas questões. Um grande abraço e até a próxima aula. Tchau, tchau.